E eu queria convidar você para abrir a sua Bíblia hoje na carta que foi escrita pelo apóstolo Tiago. Carta de Tiago, capítulo de número 3. Finzinho do Antigo, do Novo Testamento. Carta de Tiago, capítulo 3. Nós vamos ler hoje dos versículos 1 a 12. Carta de Tiago, capítulo 3, versículos de 1 a 12. Eu dei de Bíblia, estou com uma Bíblia gigantesca. Aí eu preciso apoiar a Bíblia para poder virar a página. Carta de Tiago, queridos, no capítulo 3, a partir do versículo 1, nos diz assim: meus irmãos, não sejam muitos de vocês mestres, sabendo que seremos julgados com mais rigor, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça no falar, é um indivíduo perfeito, capaz de refrear também todo o corpo. Ora, se colocamos um freio na boca dos cavalos para que nos obedeçam, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Observem igualmente os navios que, sendo tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um pequeníssimo leme e levados para onde o piloto quer. Assim também a língua, pequeno órgão, se gaba de grandes coisas. Vejam como uma fagulha incendeia uma grande floresta. Ora, a língua é fogo, é um mundo de maldade. A língua está situada entre os membros do nosso corpo e contamina o corpo inteiro, e não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também ela mesma é posta em chamas pelo inferno. Pois toda espécie de animais, de aves, de répteis e de seres marinhos se doma e tem sido domada pelo gênero humano, mas a língua ninguém é capaz de domar. É mal incontido, cheio de veneno mortal. Com ela, bendizemos o Senhor e Pai. Também com ela, amaldiçoamos as pessoas criadas à semelhança de Deus. De uma só boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, isso não deveria ser assim. Por acaso pode a fonte jorrar do mesmo lugar água doce e água amarga? Meus irmãos, será que a figueira pode produzir azeitonas ou a videira figos? Assim também, uma fonte de água salgada não pode dar água doce. Vamos orar mais uma vez? Deus bondoso, nós lemos aqui a tua palavra, Deus, e agora que vamos fazer a sua exposição, que vamos meditar sobre o que ela nos ensina, nós clamamos, Deus, que a tua voz fale conosco, que as tuas palavras, Deus, entrem no nosso coração, Deus, e cause uma mudança realmente muito grande, muito profunda, que nós possamos ouvir, ó Deus, as tuas palavras e realmente elas possam fazer sentido para as nossas vidas, possam fazer sentido para a nossa realidade, possam fazer diferença naquilo que nós estamos vivendo. Nos edifica, Deus, a partir e na luz da tua palavra, porque para nós é um deleite poder ouvir a voz do Senhor. E só podemos ouvir a voz do Senhor se formos guiados pelo teu Espírito. Por isso nós pedimos, Deus, fala conosco, derrama de graça sobre as nossas vidas, abre o nosso entendimento, o nosso coração, para que não só possamos ouvir as tuas palavras, mas também colocá-las em prática, de acordo com aquilo que o Senhor tem para ensinar a cada um de nós. Nós pedimos por isso e também te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Irmãos queridos, esse texto é um texto muito conhecido de todos nós, né? E eu queria trazer, rapidamente, aproveitando que nós temos ceia hoje, e depois temos almoço, então não podemos estender a escola bíblica assim até muito tarde, senão os estômagos já param de prestar atenção, né? A cabeça continua, mas o estômago não. Agora, existem algumas lições que esse texto traz e que são algumas lições um pouco difíceis. Não são lições extremamente fáceis, pragmáticas, que a gente consegue colocar em prática assim num estalar de dedos. Precisa de uma certa preparação.
Além de uma certa preparação, nós precisamos também de um certo desapego de nós mesmos. E a primeira lição que nós aprendemos nesse texto é que a palavra de Deus nos pede, nesse texto especificamente, para que nós não tenhamos o desejo de nos tornarmos o tempo todo mestres. E certamente você já deve ter ouvido aí, muitas vezes, isso quando não somos nós mesmos que fazemos isso, o quanto de especialistas existem no mundo. Você já percebeu? Antigamente você precisava estudar assim por muito tempo, muitos anos, e ainda assim as pessoas não eram assim especialistas, né? Não eram assim super capacitadas em alguma coisa. Ou você tinha que ser realmente algo assim acima da média. Mas hoje, como nós temos muito mais influenciadores do que médicos, as pessoas estão, e essa é uma pesquisa real, falei com os adolescentes isso na sexta-feira, as pessoas estão o tempo todo querendo ser especialistas, querendo ser mestres, querendo saber de tudo um pouco. Mas a palavra de Deus nos encoraja a termos um conhecimento, uma sabedoria humildes, não ficar destilando nossa sabedoria, nosso conhecimento por aí, a torto e a direito. Eu, pastor Tiago e pastor Lucas, nós poderíamos aqui, se a gente fizesse um certo esforço, né, poderíamos até mesmo, quem sabe, aí pregar em grego. Mas a quem isso edificaria? Nós podemos fazer exegeses extremamente rebuscadas e complicadas, mas a quem isso edificaria? Então é necessário que a luz da palavra de Deus seja vivida por cada um de nós, a ponto de que a sabedoria de Deus seja mais priorizada do que a sabedoria humana. Porque a verdade, queridos, e essa é a primeira lição, a sabedoria humana nos afasta da sabedoria de Deus. O conhecimento humano muitas vezes nos afasta do conhecimento de Deus. Haja visto o tanto de ditados populares que nós temos, haja visto esse número gigantesco de especialistas e influenciadores que tentam fazer com que a sua verdade seja estabelecida para o maior número de pessoas, e aí nós tornamos o conhecimento, a sabedoria, a possibilidade de aprendermos coisas novas, não como uma bênção, mas como uma guerra. Porque o tempo todo nós estamos vendo quem é o melhor. Quem sabe mais? Quem consegue atingir aquele potencial de sabedoria ou de conhecimento que eu preciso? E isso acaba nos afastando da humildade de Cristo. Isso acaba nos afastando da humildade do conhecimento de Deus. Porque o conhecimento de Deus é simples. A sabedoria de Deus para resolver as coisas é simples. É claro que a vida, por conta do pecado, torna as coisas muito mais desafiadoras e complicadas do que deveriam ser, do que foram criadas para ser. Mas ainda assim, o conhecimento de Deus permanece sendo simples, acessível, fácil de ser praticado e de ser aprendido por qualquer pessoa, independente da idade, da condição social ou de qualquer outro fator humano. A primeira lição, queridos, é que nós precisamos aprender a nos tornarmos humildes. Mesmo que o nosso coração, a nossa mente esteja cheia de conhecimento, mesmo que na nossa parede a gente ostente diversos PhDs, mas ainda assim, isso não significa o fim da humildade. Isso não significa que nós temos todas as respostas. Porque às vezes a maior de todas as respostas é: creia em Deus. Em segundo lugar, esse texto ele vai continuar e ele fala sobre a nossa língua, né? Sobre o nosso jeito de falar, sobre as coisas que nós costumeiramente falamos. Em segundo lugar, queridos, nós, ao olhar para esse texto, precisamos aprender que a nossa língua, ou melhor, quando a gente fala de língua, né? A nossa mente, ela precisa ser refreada. Ela precisa ser contida. Em qual sentido? Porque só essa frase fica meio ruim, né? Então quer dizer, pastor, que eu não preciso ir para a faculdade? Eu não preciso ir para a escola? Eu não preciso aprender mais? Muito pelo contrário, né? Muito pelo contrário. Mas o que nós precisamos é refrear a língua com um certo filtro, com uma certa condição.
E a condição que nós precisamos atentar está no versículo que nós num dos versículos que nós lemos no começo desse culto. E é o versículo de número 45 do capítulo 6 de Lucas. A boca fala do que o coração está cheio. Nós precisamos refrear a nossa boca e a nossa mente com aquilo que o nosso coração está cheio. E precisamos, ao olhar, ao averiguar o que o nosso coração está cheio, perceber se ele está cheio do que o texto diz, né? De maldade, de incêndio, de blasfêmia, de heresia, de maldizência ou de qualquer coisa semelhante. E aí sim nós precisamos esvaziá-lo. Mas e se a mente estiver cheia de boas palavras? Se a mente estiver cheia da humildade de Cristo, do conhecimento do Evangelho, de boas notícias? Se a mente está cheia do desejo de orar, do desejo de ser cheia do Espírito? Aí ela não precisa ser refriada. Mas nós precisamos fazer essa avaliação constante da nossa vida. Principalmente nós que conhecemos o Evangelho. Irmãos, como é fácil que a gente se desvie do conhecimento do Evangelho, das boas palavras, e acabemos nos tornando murmuradores. Acabamos nos tornando pessoas que falam mais notícias ruins do que as boas notícias do Evangelho. Nós acabamos nos tornando mais reclamadores das coisas, às vezes até mesmo colocando a nossa fé em xeque por causa da nossa falta de limpeza no coração, porque nós não estamos faxinando o nosso coração à luz da palavra. Em segundo lugar, nós precisamos refrear a nossa mente, precisamos esvaziar a nossa mente daquilo que é ruim, precisamos sim dar uma esvaziada nas más notícias, na perplexidade da vida, na vontade de fazer algumas coisas, nos pensamentos maus, nos maus desígnios do coração. A gente precisa esvaziar a nossa mente. Porque se nós não fizermos isso constantemente, o nosso coração, a nossa mente vai se encher de coisas más. Vai se encher de coisas ruins. Porque afinal de contas, esse mundo jaz no maligno. E o tempo todo, mesmo que nós possamos ouvir coisas boas, nós estamos sendo expostos a coisas ruins. São as más notícias da TV, é o pessimismo da política, é as notícias ruins na economia, é notícias de guerra, de rumores de guerra, de conflitos, de violência. São as questões da carne. O tempo todo nós estamos sendo atacados com mentiras, com blasfêmias, com difamações, com heresias, com outras carnalidades. O tempo todo a nossa mente está sendo atacada. E nós precisamos então fazer esse esvaziamento, passar esse filtro, fazer uma faxina, para que o tempo todo nós estejamos com a mente limpa, com o coração limpo, para que a boca fale daquilo que o coração está cheio, sim. Mas em terceiro lugar, se nós precisamos esvaziar nossa mente, se nós precisamos aprender a tornar a nossa mente um pouco mais humilde, isso significa, muitas vezes, ouvir mais e falar menos. Em terceiro lugar, nós precisamos encher o nosso coração do Evangelho. Encher o nosso coração da palavra de Deus. Em outras palavras, nós podemos encher, e devemos, né? Encher o nosso coração do Espírito Santo de Deus. Nós precisamos andar com a mente cheia do Espírito. Isso significa, irmãos, andar sim, sempre com o desejo de orar. Quando alguém trouxer uma má notícia, a nossa resposta não é, ou não pode ser, veja bem, a vida é assim mesmo, as coisas, né, são assim, um dia passa, quando casar Sara, ou alguma coisa do tipo. A nossa resposta, quando o nosso coração está cheio da palavra de Deus, cheio do Espírito, precisa ser única e exclusiva, não, vamos aqui no cantinho, vamos orar, vamos orar, vamos buscar o Senhor. A palavra de Deus diz isso, diz aquilo, diz a respeito disso. Nós precisamos, irmãos, aprender a encher o nosso coração do Espírito de Deus. Encher o nosso coração da sua palavra e esvaziá-lo daquilo que nos causa males. Daquilo que nos causa mal, daquilo que nos afasta de Deus. E nós precisamos encher o nosso coração da palavra de Deus.
Precisamos encher o nosso coração com o desejo de sermos cheios do Espírito. Precisamos encher o nosso coração do fruto do Espírito, da vontade de servir a Deus, da vontade de falar de Deus, da vontade de proclamar o Evangelho a torto e a direito, a todo momento, em todos os assuntos. Às vezes, sendo até um pouquinho chatos. E quando trazemos os assuntos à tona, né, não me dizia, e a política, olha, política é um negócio complicado, aquela coisa toda e tal, mas Deus é bom, Deus sabe o que Ele está fazendo, Deus está no controle de todas as coisas, nós precisamos atrair todas as áreas da nossa vida para a palavra de Deus, para ser remida, assim como nós também fomos pela palavra de Deus. Nós não podemos, irmãos, desassociar as coisas, achar que uma coisa é de Deus e outra coisa é do mundo, outra coisa faz parte de outra realidade. Muito pelo contrário, todas as coisas precisam ser remidas pela palavra. Todas as coisas estão debaixo da autoridade de Deus. Todas as coisas estão debaixo do conhecimento e da sabedoria de Deus. Por isso, nós precisamos sim fazer uma faxina constante na nossa mente. Criar isso como uma rotina do dia a dia. Assim como nós faxinamos as nossas casas sábado, lá em casa é todo dia, mas no geral as pessoas fazem sábado. Nós precisamos aprender também a faxinar constantemente a nossa mente. E ao removermos a sujeira, as más notícias, os maus pensamentos,